Noticiário Regional com Ruben Santos. A Madeira conta com mais 61 novos casos de Covid-19. Há mais de 5 meses que não se registavam tantas novas infecções na região, ou seja, temos de recuar até o dia 2 de março para encontrarmos um número semelhante de contágios reportados no espaço de 24 horas. Nas contas da Direção Regional de Saúde, há a reportar ainda 34 casos recuperados. De acordo com o boletim epidemiológico, apenas 8 dos novos casos são importados, 3 da região de Lisboa e Val do Tejo, 3 do Reino Unido, 1 da Ucrânia e outro de Espanha, pelo que 53 são casos de transmissão local. Neste momento, são 335 os casos ativos, estando 9 destas pessoas internadas no Hospital Dr. Nélio Mendonça, 7 em unidades polivalentes e 2 na unidade de cuidados intensivos dedicada à Covid-19. 83 pessoas cumprem isolamento numa unidade hoteleira dedicada, sendo uma parcela significativa associada aos casos do Porto Santo. 106 situações encontravam-se ontem em apreciação pelas autoridades de saúde, todas elas relacionadas com viajantes identificados no aeroporto, contactos com casos positivos, outras situações reportadas à linha SRS 24 ou provenientes dos vários postos de testagem da região. Os concelhos do Porto Santo e do Funchal somam o maior número de infecções de Covid-19 registadas ontem. São 20 novos casos para cada um destes dois concelhos. Juntam-se nas contas dos positivos os concelhos de Câmara de Lobos, com 5, Ribeira Brava, com 3, Santa Cruz, com 2 e São Vicente, com 1 caso. O secretário regional da Saúde voltou ontem a fazer um apelo aos mais jovens por comportamentos mais adequados ao contexto em que vivemos. A pandemia ainda não acabou. Vamos continuar a vacinar os jovens. Pretendemos atingir, dentro de pouco tempo, os 70% da população vacinada e 85% de vacinação iniciada. Precisamos que os jovens tenham comportamentos adequados. Os jovens identificados como contactos não devem viajar nem devem aparecer nos centros de vacinação na região autónoma da Madeira. As férias devem ser seguras e não devemos estragar as férias dos outros. Agradecemos o trabalho de todos aqueles que, em 24 horas, montaram um novo centro de alojamento da Covid-19, sempre pensando na segurança da população, neste contexto de pandemia e numa época muito especial, que é a época de verão, em que todos procuram descansar, merecem descansar, devem descansar e todos nós temos a responsabilidade do descanso dos outros e das férias dos outros. Pedimos, por isso, aos jovens para continuar a ter comportamentos mais adequados, mais de acordo com aquilo que estamos a atravessar, porque a pandemia ainda não acabou. Numa conferência de imprensa, convocada ontem pela Direção Regional de Saúde, com o intuito de partilhar informação e tranquilizar a população, Pedro Ramos revelou que o Porto Santo tinha ontem 78 casos ativos de Covid-19. Um turista caiu esta manhã na zona do Rabassal, na Calheta. O estrangeiro estaria a realizar este percurso pedestre na companhia da família quando se desequilibrou e caiu de uma altura de aproximadamente 50 metros. O seu estado de saúde é desconhecido, até porque, ao que tudo indica, o homem encontra-se numa zona de difícil acesso. No local estão 14 bombeiros voluntários da Calheta, que irão proceder ao seu resgate, assim como a Polícia Florestal e a Polícia de Segurança Pública. A Polícia Judiciária, através do Departamento de Investigação Criminal da Madeira, com a colaboração da PSP do Funchal, identificou e deteve fora de flagrante delito um homem de 63 anos pela presumível prática de abuso sexual de pessoa incapaz de resistência. A investigação permitiu apurar que os factos ocorreram no passado dia 17 de agosto, na cidade do Funchal, tendo o agressor aproveitado o facto de a vítima ser uma jovem portadora de deficiência cognitiva e conduzindo-a a um local ermo onde a sujeitou aos abusos sexuais. O detido foi presente às autoridades judiciárias competentes e fica em liberdade, estando proibido de contactar com a vítima. Santana é o município mais barato da Madeira para comprar casa, mas a região não tem nenhum município entre os 25 mais baratos do país. Ricardo Miranda, consultor da Remax Elite, explica porquê. Eu tenho ideia que eles acabam por fazer esses estudos depois sobre o
os valores escriturados. E o que provavelmente deve acontecer em Santana, como acontece em imensos concelhos mais distantes do Funchal, Santana, Porto Nês, se calhar até o próprio São Vicente, é muitas dessas transações, e parto eu do princípio, que devem ser transações de prédios rústicos, de pessoas que compram um talhão ao vizinho e acabam por escriturar, e estamos a falar em valores extremamente baixos. E eu penso que isso é capaz de ter uma grande influência nessa situação. Se estivermos a falar a nível mesmo real de mercado, eu também não é nada que me surpreenda muito, porque efetivamente nós ainda estamos com uma situação de um grande desconhecimento do lado norte da ilha. Inclusivamente, existe um grande estigma pelo lado norte. Muitas vezes nós próprios é que desmistificamos isso, especialmente perante os estrangeiros. Existem imóveis fantásticos no lado norte e que ainda nesta fase, com preços extremamente interessantes. As redes viárias têm também ajudado a valorizar, de certa forma, esta parte da ilha. Sem dúvida alguma. Eu tive esse exemplo flagrante na Boa Ventura, que eu tive lá uma moradia durante algum tempo para venda, e uma das situações que acabou por viabilizar a venda foram as redes viárias. A partir do momento que a Boa Ventura teve aquela ligação, é completamente diferente, porque especialmente, e orientando novamente isto para o cliente estrangeiro, ele faz uma viagem nestas redes viárias novas super tranquilo, mas se for pelas estradas antigas, a dificuldade já é maior. E as redes viárias têm um grande reflexo na valorização dos imóveis, sejam casas, terrenos, o que for, mas têm um grande papel, um papel importantíssimo na valorização da parte do imobiliário. Já o diretor-geral da Remax Elite na Madeira, Filipe Gomes, explicou quais as tendências de mercado após a pandemia. Fomos vendo desde o final do ano passado, o início deste ano, uma viragem. Portanto, os apartamentos representam sempre, enfim, 60%, grosso modo, da nossa faturação. E houve, de facto, uma inversão desses valores. Portanto, as moradias subiram bastante. Tivemos vários meses em que as carteiras que nós estávamos a fazer eram, na maioria, moradias. E, portanto, de facto, verificou-se aqui uma alteração disso. Está a normalizar, portanto, isso agora praticamente voltou ao que era. Portanto, temos tido nos últimos meses já mais apartamentos do que moradias. Também, efetivamente, não há no mercado, não existem muitas moradias com valores dentro do que se procura. E, portanto, respondendo à parte do conforto, sim, se calhar houve algumas pessoas à procura de mais espaço de quintal, mais espaço também interior para viver, não ser tão exíguo como nos apartamentos. Dos 25 municípios mais baratos para comprar casa em Portugal, Penacova ocupa o primeiro lugar. Os proprietários deste município pedem, em média, 428 euros por metro quadrado, sendo este o metro quadrado mais barato do país. Em Santana, pede-se, em média, 863 euros por metro quadrado. Apareceu ontem uma mancha de cor negra no mar que banha o complexo balnear da Barreirinha. A informação adiantada pelo diretor regional do ambiente, Manuel Lara, refere que, feita uma análise prévia, tudo indica tratar-se de partículas de carbono que se formam nos sistemas de exaustão de fumos dos motores de combustão a diesel ou fuel utilizado em embarcações. É uma situação que, felizmente, não é comum, mas acontece, porque estamos numa zona, uma frente de mar aberto, com há muito tráfego marítimo, e por vezes há situações destas, algumas limpezas de porão, algumas lavagens de porão, algumas descargas ilegais que caminham, adicionam-se junto à costa, e que são normalmente acompanhadas, particularmente pela Polícia Marítima, porque é a entidade que não só tem os meios, mas os meios próprios para este tipo de intervenção, como também tem as competências, inclusivamente quando há infrações ambientais provenientes de embarcações, de navios.
Manuela Ara assume ainda que é difícil, nestes casos, identificar os autores dos despejos. É complexo. É mais quando é imediato, quando porque consegue-se cruzar o tráfego marítimo com um determinado tipo de poluente. Mas se é um poluente muito comum, cruzar a informação entre o tráfego dessa embarcação e o resíduo em concreto é complexo. Consegue-se fazer, por exemplo, ao nível de determinados petroleiros, porque sabendo o trânsito, a navegação que eles têm, e cruzando com o tipo de fuel, o tipo de combustível que eles têm, consegue-se identificar. Mas ainda assim é bastante difícil de o fazer. A prioridade é claramente preventiva, no sentido de se esse resíduo pode causar alguma prejuízo à saúde da população. Neste caso concreto, como se aproximou, foi-se aproximando ao longo da tarde para uma zona balnear, nas casas da Barreirinha, os nadadores salvadores fizeram muito bem o que devem fazer nestes casos. Sempre que há uma ameaça e que não se sabe muito bem o que é, muitas vezes, pode ser várias coisas, por exemplo, alforrecas, ou um objeto estranho, espumas, que não se sabe a sua natureza, os nadadores salvadores podem e devem hastear a bandeira vermelha, portanto, proibindo que as pessoas se desloquem até aquela ameaça desaparecer, não é? Portanto, ontem fizeram isso e fizeram muito bem. A Direção Regional do Ambiente e Alterações Climáticas, durante a época balnear, reforça o seu efetivo no litoral, tendo já identificado diversas irregularidades e fontes de poluição de diferentes naturezas, com particular preponderância para as águas residuais urbanas, notificando os respectivos municípios para a necessidade de corrigirem as disfunções das suas redes de saneamento. Entretanto, a normalidade no complexo balnear da Barreirinha está reposta. E por falar em praia, domingo, segunda e terça foram estes os dias em que os complexos balneares da Frente Mar registaram uma maior afluência superior às 3.500 entradas, conforme explica o administrador Nelson Abreu. Estamos a falar de domingo, segunda e terça. Okay. Essencialmente foram os dias que tivemos aqui uma maior afluência aos complexos balneares. Tivemos uma média diária em todos os complexos superior às 3.500 entradas. Realmente aqui estes dias, com esta temperatura mais elevada, fez que as pessoas fossem às praias. E relativamente também ao ano passado, temos tido aqui um acréscimo menor dos 48%. Já conseguimos este ano ultrapassar a barreira das 183 mil entradas. Comparativamente a 2020, realmente temos aqui um valor bastante acrescido. Nós, para esta altura do ano, tínhamos sensivelmente 120 mil entradas até dia 16 de agosto. Este ano já ultrapassamos essa barreira, claro. Ainda são números muito inferiores àquilo que tínhamos antes da pandemia, porque tem aqui uma variável que condiciona a limitação dos complexos. Portanto, temos aqui um rácio que temos que cumprir, que são os 4 metros por cada utente, e que faz com que os complexos tenham uma limitação, originando também aquilo que temos tratado nos complexos balneares, que são as filas de espera. O uso obrigatório de máscara no interior dos complexos continua a provocar alguma confusão aos banhistas. Reforçamos essas medidas, porque não custa nada estarmos sempre a apelar à situação. Alguns utentes muitas vezes não têm os comportamentos cívicos que deveriam ter. Sentimos que muitas vezes, por questões de comodismo, alguns querem concentrar a colocação da toalha num espaço mais próximo ou à piscina ou à estação do mar. Isso realmente é um problema que nós sentimos nos complexos balneares. Vamos sensibilizando. A questão da máscara também. A máscara também reforçamos sempre. Realmente podemos dizer que não é cómodo o uso da máscara, é normal, com temperaturas elevadas, estar com a máscara. A máscara, quando as pessoas vão se deslocalizar ou a acesso ao mar à piscina, não é obrigatório. Quando estão na sua toalha ou zona de solário, também não é obrigatório. Mas quando vão à casa de banho ou vão ao bar, aí têm que ter essa consciencialização de usar a máscara, bem como a entrada e a saída do complexo. Portanto, não são todos os movimentos dentro do complexo que obrigam o uso de máscara. Estão devidamente identificados. Quando é que deve ser aplicado o uso da máscara? Não só com a questão, como há pouco eu referi, da sinalética em suporte de papel, não é? Mas também com as mensagens áudio, e isso que é sempre uma situação que temos que aprender a viver, mas como nós costumamos dizer, portanto, tempos excepcionais são medidas excepcionais.
frente de mar, dispõe de 4 complexos balneares, nomeadamente o Lido, Barreirinha, Ponta Gorda e Doca do Cavacas. Hoje há nova volta à ilha, desta feita pela freguesia de São Roque. Por lá andou a jornalista Mariana Pacífico, que ouviu dos fregueses elogios e pedidos. Aqui em São Roque nós temos, felizmente, infraestruturas já com muita qualidade e tem sido feito um bom trabalho nos últimos anos. Talvez fosse bom, logo possível, em termos financeiros, o chamado centro cívico, que já existe noutras freguesias ao longo da Madeira. E São Roque acho que também merece ter esse centro cívico onde agregasse os vários serviços nesse local. As pessoas estão satisfeitas com o presente da gente aqui. Estão muito satisfeitas. Porque eu uso dizer aqueles clientes. Toda a gente o conhece e por acaso isso mesmo dizia muito bem dito. Hace falta mais ginásio, deportes. Mais animação. Não tem? Não tem. No Lombo Segundo não tem. Não tem nada disso, não tem parque, não tem nada. Só tem em São Martinho. Conseguimos. Que aquilo fosse aquilo que eu desejava já há muitos anos, na construção de um parque. Conseguimos. E feito para descoberto. Não tem toda, tem coisa. É o ar livre. Já foi bom. Mesmo assim, estou conseguindo aquilo, mas o problema do inverno, quando está chuva, não se pode utilizar aquilo. Quando está muito sol também, é um problema, porque os miúdos estão ali a treinar. Andamos há anos já a ver se conseguimos a cobertura daquilo. Com respeito ao resto, pronto, se a freguesia está normalizada, está mais ou menos desenvolvida, não se pode queixar muito de coisas. Enfim, como todas as freguesias também têm os seus problemas. Eu acho que está assim bem gerida. Temos tido a sorte de ter as pessoas à frente das nossas freguesias, pessoas realmente que têm com competência e que têm realmente feito alguma coisa para a nossa freguesia. Olha, se eu venho logo à cabeça, é fechar o campo, fazer um pavilhão. Uhum. E esse campo deveria ser arranjado? Ser fechado. Fechado. Que é um campo aberto, por exemplo, no dia de hoje. Não se consegue estar lá, se os miúdos não conseguem praticar desporto, como é claro que aquele já há muitos anos que é reivindicado pelo clube, mas há sempre entraves. E fazer aqui mal, se olhar, para um centro de saúde, para aqui próximo, mais próximo. O que existe é muito longe. Está longe, aqui no sítio do Gouveia. As pessoas aqui têm de se deslocar. E para quem não tem transporte? Sim, torna-se mais difícil. Uma sede de sítio tem também, de ver aqui próximo. Mas tem que se deslocar aí para baixo, para Penteado ou para o Funchal. Pelo menos para mais os velhotes. Os idosos com as quais levantar as suas reformas. Bem, por onde passa há uma varia que se eles arranjassem melhor era bom. Se fosse cimentada para a gente passar, porque assim há uma caminhonete que vai às zonas altas e para a gente ir para esse lado, quando está inverno, que ele escorrega para passar, para cortar caminho. É perigoso. É perigoso que aquele escorrega. Pois quando uma estrada interrompe, eles procurem aquela e limpezas nas ribeiras, que só tem canavieiras. Que a visibilidade da gente ver com o carro, não se vê o carro bem de baixo. E já me bateram no carro derivado a isso. Não vem de baixo, vem de cima, não vê o carro bem que eu tenho. Porque eu moro numa zona alta. São Roque é uma das 10 freguesias do Funchal, conta com cerca de 8 mil residentes e dispõe de 45 estabelecimentos comerciais. O líder da Iniciativa Liberal, João Coutrinho de Figueiredo, diz que a Madeira é pouco liberal. Em entrevista ao Diário de Notícias da Madeira, Coutrinho está confiante em bons resultados nos concelhos de Machico e São Vicente. Temos alguma dificuldade em dizer concretamente aquilo que poderemos esperar ter na noite do dia 26 de setembro. Agora, uma coisa, politicamente, vamos ter com certeza, que é, ao submeter à escolha dos madeirenses pela primeira vez, a possibilidade de votar num candidato liberal, vamos estar a pôr as ideias liberais na agenda do debate político regional, e isso para nós é uma vitória política desde logo. E depois, dada a qualidade de alguns dos candidatos que tive a ocasião de conhecer e o seu empenho na campanha que vai
que já está em curso em termos práticos, mas que irá ter maior força a partir do final do mês, tenho a certeza que poderemos ter bons resultados. E estou particularmente esperançado que o consigamos fazer no Conselho de Machico e no Conselho de São Vicente. O Funchal não entra nessas contas? O Funchal entra nessas contas, claramente. É uma excelente lista que temos no Funchal. A questão é que as dinâmicas partidárias no Funchal são mais difíceis de prever. Portanto, essas não consigo ser tão otimista à partida, mas creio que também nos poderão surpreender para positiva. É difícil, como disse Ruben, não havendo uma referência prévia, saber qual é o nosso ponto de partida, o que é que seria, em termos realistas, possível de ter. Mas vamos ter, com certeza, mandatos atribuídos nos conselhos a que nos estamos a candidatar, e isso já será já fará parte daquilo que temos estado a fazer, no fundo, também, no país como um todo, que é afirmar, sem atalhos e com segurança, as ideias liberais no debate político. Quanto à opinião do liberal relativamente ao governo regional, Coutrinho acusa o executivo madeirense de ser mais centralista do que alguns países europeus. As pessoas sentem que está na altura da Madeira não ser só uma perla do Atlântico para quem a visita, mas ser também uma perla de esperança para quem aí vive, quer trabalhar. E essa sensação de que o desenvolvimento da Madeira chegou a uma espécie de impasse e que depende muito da capacidade dos poderes públicos voltarem a dar às pessoas a capacidade de decidir o seu próprio destino, que é absolutamente crucial e foi algo que nunca foi tentado. A Madeira tem sido sempre gerida pelo mesmo partido político a nível do governo regional e tem um partido político esse que, para além da sua ideologia de base, tem na Madeira tiques estatistas ainda maiores do que tem no continente. E, portanto, isso a prazo vai conduzir, ou conduziu já, e não irá retirar a Madeira deste ciclo de dependência em relação ao poder central, que não permite às pessoas encontrar as tais oportunidades e fazer o desenvolvimento que a Madeira precisa. Portanto, os problemas da Madeira não são, na sua essência, muito diferentes das zonas do país, mas depois estão particularmente difíceis de serem resolvidos porque não têm um governo que dê às pessoas a facilidade de poder decidir sobre o seu próprio destino. É tão centralista como os piores governos centrais que existem por essa Europa fora. Por fim, e aproveitando o facto de João Coutrinho de Figueiredo já ter desempenhado o papel de Presidente do Conselho Diretivo do Turismo de Portugal, ficou a perspectiva sobre o turismo da Madeira. Eu sei, por exemplo, que nos meses mais recentes, pelo menos dos contactos que tive, se é que fui-me chegando, há novos mercados, não só de turistas de Portugal continental, mas também com turistas da América do Norte, que pode estar a indicar que as novas ligações aéreas que estavam a começar a crescer em relação ao Atlântico Norte poderão estar a fazer mudar um pouco a possibilidade de crescimento do turismo na Madeira. E, portanto, isso é algo que as autoridades espero que estejam atentas, porque tendo a Madeira já uma pressão turística razoável, esta procura nova tem que ser utilizada para aumentar os preços e as margens do produto turístico na Madeira e não para aumentar o número de turistas na Madeira, necessariamente. Uma entrevista ao líder da Iniciativa Liberal, que pode ser lida na íntegra, na edição impressa do Diário de Notícias da Madeira de hoje. A habitação social para jovens em Santa Luzia é prioritária para Pedro Calado. A garantia foi deixada pelo cabeça de lista à Câmara Municipal do Funchal, na apresentação ao final da tarde de ontem, da equipa candidata pela coligação PSD-CDS à Junta de Freguesia de Santa Luzia. Nós temos uma população envelhecida, mas também temos muitos jovens que habitam aqui em Santa Luzia. E para os nossos jovens, nós temos uma resposta muito simples, Tiago, para dar. Ainda há pouco tempo, quando passava aqui em Santa Luzia, passei aqui por um projeto de habitação a custos controlados que nós fizemos no nosso tempo, nós, eu e o Dr. Bruno, quando lá estávamos, que era uma cooperativa de habitação que se chamava e que se chama Habitagem. Um prédio que existe aqui ao lado, isso é aqui por trás. Esse é um bom exemplo daquilo que nós queremos fazer em Santa Luzia. Nós queremos atrair a juventude para morar no centro do Funchal, aqui em Santa Luzia, a habitação com preços acessíveis, com qualidade, tal como nós fizemos naquela altura, para uma cooperativa de habitação, lançada pelos jovens empresários, com o apoio da Câmara Municipal, mas isso foi nos bons tempos, nos tempos em que alguém pensava na juventude,
pensava na forma de atrair os jovens, que não têm naturalmente, porque estão a começar a sua vida, não têm a capacidade para comprar habitação lá fora. O cabeça de lista pela coligação do PSD-CDS, para além de assumir o compromisso de reforçar os apoios para a habitação social, comprometeu-se a ajudar os mais idosos, melhorar as estradas, criar bolsas de estacionamento e garantir mais transportes públicos. Calado, disse ainda que nesta campanha há tempo para tudo, menos para entreter o povo. Não chega a ser simpático, nem chega a andar com sorrisos peps ao dente. Havia muita gente que antes de começar esta campanha me diziam: "Oh Pedro, tu és muito sisudo. Pedro, tu tens que rir mais. Pedro, eu... Ai, outros Pedros. Tens que rir mais. Tens que andar sem fato e sem gravata. Há tempo para tudo. Há tempo para trabalhar. Há tempo para sorrir. Há tempo para andar de fato e gravata. E há tempo para andar de sapatilhas e de calças de gangue e de ténis, ou de calções, como quiserem. Mas, essencialmente, o que as pessoas têm que perceber é que nós não estamos aqui para entreter. Nós não estamos aqui para fazer promessas. Nós estamos aqui para realizar, para fazer obra. E essa é a diferença que nos diferencia do projeto socialista para o projeto social-democrata." Segundo o social-democrata, a autarquia abandonou Santa Luzia e até agora os únicos investimentos feitos foram da responsabilidade do Governo Regional, num montante superior a 17 milhões de euros, lembrou o candidato, sublinhando que a autarquia não deu qualquer verba à Junta de Freguesia de Santa Luzia. As críticas do candidato à autarquia do Funchal pela coligação PSD-CDS fazem eco numa entrevista concedida esta quinta-feira ao Diário Notícias de Lisboa, na qual Pedro Calado diz sentir na pele os efeitos de uma campanha eleitoral menos correta, sobretudo desde que anunciou que estava na corrida ao Funchal. Calado diz mesmo ser alvo de uma campanha eleitoral baixa, suja, negra e de difamação. Pedro Coelho diz que governa do mar à serra e deslocou-se ontem à Travessa do Lombinho, em Câmara de Lobos, para assinalar uma das 60 obras realizadas no âmbito da colocação de iluminação pública inexistente até esta intervenção. Viemos hoje à Travessa do Lombinho, na freguesia de Câmara de Lobos, comprovar aquilo que temos feito nos últimos 8 anos. Ou seja, em alguns becos, em algumas entradas, em alguns impasses, nós temos colocado iluminação pública que não existia. E neste momento, mais de 60 intervenções, 150 postes, 150 luminárias eficientes, ou seja, com lâmpadas LED, o que vem efetivamente contribuir para a segurança de quem cá vive e também de quem tem, ou seja, quem tem aqui os seus terrenos agrícolas. São intervenções importantes, nós governamos do mar à serra. Esta travessa do Lombinho é também uma zona que nós queremos intervir, ou seja, queremos alargar no futuro. Só estamos à espera da anuência do proprietário ali ao pé da estrada municipal. E esta é uma obra muito importante, porque ainda hoje de manhã falei com o senhor Luís Maria Barradas, um senhor com 80 anos, que tiveram a oportunidade de hoje conhecer, um senhor que todos os dias ia para casa à noite às escuras. Ao longo dos últimos 8 anos, a autarquia já investiu 200 mil euros que vieram a beneficiar todas as freguesias do concelho. Só nesta travessa do Lombinho saem beneficiadas mais de 80 pessoas. A estrear em 2022, o Feiticeiro do Sul reúne um elenco dedicado a representar um drama redigido pelo próprio realizador. Martinho Andrade fala do projeto Soraya Santo. Estão a chegar ao fim as gravações da mais recente obra de Martinho Andrade, O Feiticeiro do Sul, escrita e idealizada pelo próprio. Objetivando a homenagem a várias figuras culturais madeirenses, o realizador explica como é que nasceu esta iniciativa. Escrevi primeiro O Feiticeiro do Sul, 260 páginas que ainda falta publicar, é óbvio. Depois veio a pandemia e eu decidi gravar, escolher 15 ou 16 cenas melhores, das melhores poesias, e gravei. As paisagens do norte e centro da ilha, de certa forma, serviram como fontes de inspiração.
todas as fotografias que fazia ao longo destes últimos 5 anos, feitas tipo no Chão da Ribeira, em São Jorge, no centro da ilha também, nas montanhas, etc. Fotografia artística é fotografia que retrata relatos de um povo, tipo casas abandonadas na montanha, terrenos abandonados, etc. Tudo isso me comoveu. O Feiticeiro do Sul é um poeta que solta um grito de afirmação. Eu encarnei o espírito de um poeta imigrante do antigamente. E então, ele é velho e é jovem, porque o poeta viaja no tempo. Está a reclamar algo que falta, por mais respeito à natureza e entre as pessoas. Os valores que se perderam. Ele canta, ele pede, ele dá um grito de atenção. E é uma personagem que visita vários lugares e fala dos lugares. Fala das pessoas que estiveram, fala das levadas, dos caminhos reais. O drama promete causar impacto e surpresa ao espectador. Eu, por acaso, estive ontem a escutar de outra voz os meus versos e, olha, fiquei com os cabelos em pé, realmente. Porque, não sei porquê, porque me tocou muito. Neste filme vão aparecer cenas que um madeirense talvez nunca veio. Cenas captadas do interior da ilha, mesmo no sul e no norte. Entre algumas das figuras homenageadas na curta O Feiticeiro do Sul estão os nomes Manuel de Jesus Gonçalves, mais conhecido como Feiticeiro do Norte, Maria Aurora Melo e Luís Filipe Aguiar, por exemplo. O Feiticeiro do Norte será homenageado. Temos o Max, temos Maria Aurora, o Luís Filipe Aguiar, tem tanta gente, alguns já faleceram. No elenco há um elemento surpresa bem conhecido entre a população madeirense que vai integrar a cena final, a Bandeira da Madeira. A Bandeira da Madeira terá uma pessoa ligada diretamente ao governo. A Bandeira da Madeira, os poemas dedicados à região. Com uma duração máxima prevista de 40 minutos, o Feiticeiro do Sul, que contempla o espectador com vários cenários do norte da ilha, estreia no próximo ano de 2022, ainda sem dia nem mês marcado. Este é o segundo trabalho de Martinho Andrade em formato de curta-metragem. Nota final para dar conta que os bombeiros municipais de Machico foram alertados ontem pelas 22h30 para pequenos reacendimentos no Mirador da Boa Vista. A corporação enviou para o local 5 elementos e 2 viaturas. Os elementos têm estado especialmente atentos a esta zona, que já no dia de ontem registou, como foi dito, alguns reacendimentos. Lembrar que na madrugada de terça-feira, devido à aproximação do fogo e ao muito fumo na zona alta de Água de Pena, as autoridades procederam à evacuação por precaução de 2 idosos que acabaram por pernoitar na Casa da Música em Machico. Entretanto, o Executivo da Câmara Municipal de Machico apresentou um voto de louvor aos bombeiros e entidades que colaboraram no combate aos incêndios em Água de Pena e que foi votado por unanimidade na reunião ordinária desta manhã. Toda a informação em www.denoticias.pt.